761-200-500. É muito... Caralho, caraças, Manel, não aguento! Não pode ser todos os dias isto! Que coisa! É porque passo os dias, eu passo na televisão o dia aos gritos! Eu não era para entrar, mas depois há qualquer coisa que me impele a entrar! E depois aquela desfaz. É que eu consegui derrubar tudo! Opa! Tu partes tudo! É porque eu fico muito nervoso! Tu tens que ver tudo aquilo que tu disseste num período de 10 segundos! O que é que foi? Disseste porra, disseste não sei o quê! Ai! Porquê é que tu entras, senhores? Como está? E o seu doutor? Gosto muito que apareça aqui neste momento!